Gato Galáctico! Fala pessoal, eu sou o Gato Galáctico e hoje vamos fazer arte! Galera, hoje a gente tem um desafio de desenho muito legal de se fazer em casa. O desafio desenhando personagens apenas com a sua memória. Você vai precisar de um bloco de folhas A4, lápis e borracha, caneta preta de nanquim, um celular com cronômetro e canetas coloridas. Galera, pra fazer esse desafio é relativamente simples. Você vai pensar num personagem de desenho animado, de filme, de série, do que for, e se desafiar ou desafiar um amigo a desenhar esse personagem usando apenas a memória. Ou seja, você não pode ver o personagem antes de desenhar. Sem usar referência, apenas lembrar do personagem e colocar no papel. Esse é um desafio muito mais difícil do que vocês estão imaginando. É sério, nunca subestimem o desafio de desenhar personagens apenas com memória. Então, vamos começar! Mas antes de fazer o desafio com tempo limite, deixa eu só provar pra vocês o quão difícil é fazer esse desafio. Eu vou desenhar um personagem que todos vocês conhecem, todos vocês já estão familiarizados, o Goku do Dragon Ball. Deixa eu catar da minha memória aqui. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que era assim que eu desenhava. Vamos começar aqui. Olha, se eu bem me lembro, a primeira coisa que a gente tem que fazer é o cabelo do Goku. Ele tem dois fiozão aqui. Eu acho que era algo assim. Orelhas grandes, bem grandes mesmo. Tá. Eu acho que tá relativamente parecido com o Goku. Vamos começar a finalizar ele. Depois a gente vai comparar o meu desenho finalizado com uma foto do Goku verdadeiro. Vamos lá. O cabelo é preto, isso não tem como errar. Acertando o cabelo já é meio caminho andado, porque o cabelo é um dos símbolos mais famosos do Goku. Ok, a linha do Goku inteira já tá pronta, agora só falta colocar a cor final dele. Agora que eu percebi que uma orelha ficou bem diferente da outra, não vai ter como eu consertar. Bom, acho que todo mundo sabe que a roupa do Goku é laranja e a camisa por baixo é azul. Pronto, camisa azul por baixo tá feita, agora passar aqui o laranja. Não é o contrário, né? Não. Eu acho que um erro que eu poderia cometer é, na verdade, inverter as cores. Por exemplo, deixar essa camisa azul laranja e essa camisa laranja azul. Esse tipo de erro é capaz de acontecer nesse desafio. Porém, como eu conheço bem o Goku, eu não vou errar isso. Ok, pra finalizar, só faltam os últimos detalhes aqui da pele dele. E ficou pronto o nosso Goku sendo feito apenas com a memória. Será que ficou bom? Será que ficou parecido com o verdadeiro? Só tem uma maneira de descobrir. Produção, tem aí o desenho do Goku? Obrigado! Vamos lá, pessoal! Vamos revelar aqui o Goku verdadeiro juntamente com o meu. Vamos ver se ficou parecido agora. Ok. Tem coisas que eu acertei, tem coisas que eu errei. Manda uma outra imagem do Goku aí, produção. Ok, obrigado. Ok, aqui ó. Temos duas imagens, dá pra gente comparar bastante. Ai, meu Deus do céu. Tá, eu errei o cabelo já de primeira. Eu coloquei só dois fios pro lado e dá pra ver que ele tem aqui uns quatro. Aqui também, ó, ele tem quatro fios pro lado. Os dois de cima eu meio que acertei, mas faltou mais dois aqui do lado. Então eu errei o cabelo. Droga, eu achando que eu tinha desenhado muitos Gokus na minha vida. Olha, podemos dizer que sim, o olho eu acertei. Tanto a sobrancelha quanto o olho ficou relativamente parecido. As cores estão todas certas. Tanto o laranja quanto a camisa por baixo. Olha, eu fiz a roupa dele rasgadinha porque eu sempre associo a roupa de baixo dele rasgada, mas na verdade não é, então eu meio que errei isso também. E no geral, acho que o resto ficou relativamente parecido. Lógico, faltou alguns músculos aqui no pescoço. O meu Goku não foi na academia, ele ficou comendo lanche em casa.
Né, Goku? Mas é isso, esses são os erros que podem ser cometidos desenhando apenas com a memória. Eu quero saber a nota que vocês dão para esse desenho. Esse é o desafio, vamos começar pra valer agora então. Agora a gente vai começar o desafio de verdade, vamos ter 10 minutos, vou contar aqui no cronômetro, pra fazer um personagem que vocês escolheram. Então, o desafio número 1, eu tenho 10 minutos pra fazer o Bebê Yoda. Eu confesso, eu vi pouquíssimas vezes o Bebê Yoda, então ele não tá muito gravado na minha memória. Vamos ver se vai ficar bom, se vai ficar ruim. E a gente vai começar agora. Bebê Yoda, ele tem olhões, olhos muito grandes. E eu sei que ele tem a cabeça bem achatada também, porque ele é um nenezão. Eu vou fazer do jeito que eu acho que é. Meu Deus, eu não acho que seja isso. Eu já tô fazendo errado. Ele tem cabelo, agora eu não lembro. Agora, pessoal, vamos lá começar a finalizar já. Porque a gente não tem tempo a perder. Em um minuto já fizemos rascunho. Olha, com pouco tempo a gente já consegue fazer um rascunho. Vamos agora começar a finalizar o nosso Bebê Yoda. Deixar ele bem bonito, bem cheiroso, bem charmoso. Cinco, quatro, três, dois, um. E ficou pronto o nosso desafio de desenho da memória com Bebê Yoda. O que que vocês acharam? Será que ficou parecido? Eu não tenho certeza. Ele ficou bem parecido com o Gizmo, né? Aquele personagem do filme Gremlins. Ah, eu tô bem curioso, galera, pra ver se vai ficar parecido ou não. Produção, me manda aí um desenho do Bebê Yoda. Pode passar aí, vamos fazer a comparação. Ok? Hora da verdade. Revelando o Bebê Yoda em 3, 2... Ok, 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 ok. Algumas coisas eu acertei e outras não, como de costume. Primeiramente, eu acertei todas as cores. Tanto o verde da pele do Bebê Yoda, quanto essa corzinha meio bege aqui das orelhinhas dele. E o marrom do roupão do Nenê Yoda. As cores acertamos todas, isso é muito legal. Agora vamos para as partes que eu errei. Primeiramente, eu errei o formato do roupão. Eu não sabia que era algo com uma gola mais alta assim. Eu fiz mais como se fosse um chambre. Como se o Yoda tivesse acabado de sair do banho. Beleza, errei isso. O nariz também ficou bem diferente. Eu não sei porque eu tenho uma memória do Yoda ser mais gatinho. Mas ele não é, olha só, ele tem um narizinho mais humano mesmo, como se fosse um velhinho. E a boca também não é uma boca de gato, é uma boca real, né? Boca de ser humano, digamos assim. E aqui eu fiz uma boquinha de gato. Meu erro. Os olhos grandes eu acertei, mas o formato não. Eu não coloquei pálpebra também, coloquei um olho bem mais esbugalhado. Mas olha, para um desafio de 10 minutos, até que não ficou tão ruim o resultado, né? O que vocês acham? Concordam comigo? Mas agora vamos para o desafio número 2 de hoje. Dessa vez eu vou fazer um personagem muito conhecido por vocês. E eu vou ter 10 minutos para fazer o desafio número 2, Pikachu. Todo mundo conhece o personagem do Pikachu, mas vocês já tentaram desenhar ele apenas com a memória? Vamos começar o desafio em 3, 2, vai! Ok, Pikachu é cabeçudinho, ele tem as orelhinhas... Acho que é assim. Eu vou fazer pro mesmo lado. Ai, meu Deus do céu. Como é que era o Pikachu mesmo, viu? Todo mundo conhece o Pikachu, mas ninguém sabe fazer o Pikachu. Como é que é possível uma coisa dessas? Eu tô fazendo o Pikachu que é um dinossauro, galera. Essa é a primeira vez que o Pikachu é feito como um dinossauro. É, esse é meu Pikachu! É um Pikachu de Chernobyl. É assim que é conhecido o meu Pikachu, galera. E ficou pronto o nosso Pikachu, desafio de 10 minutos fazendo apenas com a memória. E aí, o que vocês acharam? Olha, eu não sei. Talvez tenha ido bem. Vamos descobrir. Produção, preciso de uma imagem do Pikachu, por favor. Opa, obrigado. Ok, vamos revelar
3, 2... Meu Deus! Já de primeira eu errei muito feio na cauda dele. Olha só, é um trovãozão que acaba pro lado. E eu fiz acabando pra cima. E não apenas isso, como esse detalhe em marrom que o Pikachu tem aqui, eu coloquei em cima. Tá tudo errado. Bom, eu acertei as orelhinhas dele, a bochechinha, os olhos e a boca. Isso já é um grande sinal. Olha aqui, ó. Os olhos estão certos. A bochechinha também, a boquinha também, legal. A mãozinha eu acertei também, de certa forma. Já as pernas, não ficou tão parecido não. Olha galera, eu achei que eu tinha feito um Pikachu um pouco melhor, mas comparando um com o outro, na verdade eu fui meio mal, hein? É difícil, eu juro, é muito difícil fazer um Pikachu. Mas eu tô feliz. E o que vocês acharam, galera? Será que ficou melhor que o Bebê Yoda? Quero muito saber a opinião de vocês, porque agora a gente vai pro último desafio de hoje. O desafio número 3. Eu tenho 10 minutos pra fazer o Bob Esponja. Isso aqui é um E, viu? Eu errei. Olha, não faz muito tempo que eu assisti Bob Esponja, então ele tá bem fresco na minha memória. Eu acho que esse desafio eu vou muito bem. Vamos começar então em 3, 2, vai! Vamos fazer aqui o Bob Esponja, ele tem um formato bem simples, na verdade, né? Ele é simplesmente uma esponja. Agora, uma coisa que eu acho que eu vou errar vai ser a gravatinha dele e o sapatinho dele. Talvez até o olho, mas o olho dele é bem, bem característico. Ele tem uma cara bem simbólica, digamos assim. Ah, ele tem a bochechinha, eu já ia esquecer da bochechinha dele, é a mais importante, galera. Nossa, o Bob Esponja é muito mais complexo do que eu imaginava. Ele tem muitos detalhes mesmo, mas eu acho que vai ficar bom, né, na medida do possível. E ficou pronto o nosso Bob Esponja, desafio em 10 minutos. Eu acho que esse aqui ficou bem bacana, viu? Tem bastante detalhe que eu tô bem seguro que eu fiz certo, mas eu acho que tem algo faltando e a gente vai descobrir agora o que eu acertei e o que eu errei. Produção, tá na hora de descobrir. Passa aí um Bob Esponja. Obrigado. 3, 2... Uou! Acho que eu fui muito bem! Tanta coisa que eu acertei, olha essa que da hora! Eu acertei nos olhos com os três cílios, as cores eu acertei todas, inclusive a meia que eu achei que eu não tinha feito bem. É uma meia branca com azul e um vermelho, fiz aqui. Acabou faltando essa linha preta que eu acabei esquecendo, que simula o cinto do Bob Esponja. Ah, e a bochechinha eu acabei errando, que eu coloquei do lado contrário, olha só. Essa aqui é virada pra cima e a minha eu coloquei virada pra baixo. Mas todo o resto eu acho que a gente foi relativamente bem, não acham? Esse eu acho que foi um dos melhores de hoje. O que vocês acharam? Hã? Bom galera, esses são todos os desenhos que a gente fez hoje. Qual foi o seu favorito? Coloca aí nos comentários. E olha, não esquece de mandar os seus desenhos também pro meu Instagram, @ogatogalactico. Tô esperando vocês lá, ok? E já vai clicando em outro vídeo aí em 5... 4, 3, 2, 1, muito obrigado por tudo, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo aqui no Gato Galáctico, tchau!